Cartola FC 2024, começando a escalação do canal Rei Cartola Time Valorização. Começando com o goleiro Anthony da equipe do Internacional, os laterais são Marçal do Botafogo, João Lucas do Juventude e o técnico aqui também é o Roger Machado, também do Juventude. Os zagueiros são Tite do Fortaleza, Vitor Cuesta do Bahia. Para os meias temos Maurício do Internacional, Iago Pikachu também do Fortaleza e Aníbal Moreno do Palmeiras. Os nossos atacantes é Gilberto do Juventude, Fraco Lopes também do Palmeiras e temos Everton Cebolinha do Flamengo. O nosso capitão é Everton Cebolinha. Valor do time 67 cartoleta. Se inscreve no canal, deixe seu like e bora mitar no campeonato.